fita adesiva, fio de cobre e meia dúzia de ferramentas serviram para segurar as pontas de um carro com 22 anos, em que dois portugueses viajaram do Porto até Bissau para distribuir cerca de 500 livros escolares em português que ambos adquiriram. A ideia dos dois amigos já era antiga, só faltava a motivação. E quando percebemos que, de facto, o que iria fazer a diferença na nossa viagem era conseguir carregar o livro, o carro com livros portugueses, aí sim tínhamos descoberto aquilo que nos iria justificar o faltar ao trabalho e o deixar a mulher e os filhos em casa e sofrendo estas saudades ao longo do caminho e dizer, não, mas vamos fazer isto. E fizemos, estamos muito contentes, muito felizes. Pelo meio, houve vários contratempos, mas sempre resolvidos. Alguma delas foi via telefone, que foi a afinação, outras foi o peso dos livros que entupia o tubo de gasolina e não fazia chegar a gasolina à bomba, como partir uma parte da roda, do eixo, mas que na verdade conseguimos, tudo acontecia à noite e sempre com o medo dos mosquitos, mas conseguimos ultrapassar isso e no outro dia de manhã parece que tinha sido um sonho e estávamos a arrancar com a viagem outra vez. Na quinta-feira, os livros de várias disciplinas, do primeiro ao sexto ano de escolaridade e algum material escolar foram distribuídos por orfanatos e escolas de Bissau. Alguns livros vão ainda ser entregues numa escola em Mansoa, no centro do país, e em Varela, no norte da Guiné-Bissau. E tudo isto compensa desconfortos. Não é viajar em hotel 5 estrelas, naturalmente. Ah, não? Então, há privações. Privações são fáceis. Há privações porque não estamos à espera de encontrar um quarto arrumado com serviço de pequeno almoço quando cruzamos, por exemplo, o deserto da Mauritânia. A Renault 4L vai regressar a Portugal de barco, enquanto os dois companheiros de viagem voltam a casa de avião, mas a esboçar planos para um regresso à Guiné-Bissau.